bem-vindo ao canal e é hoje que eu trouxe uma receita mais que especial. É um bolo de chocolate sem farinha e sem leite. Só que essa receita não é especial somente por isso, mas também porque tem uma parte afetiva muito forte. A minha mãe já faz esse bolo há anos e fazia tempo que eu não comia. E agora, reproduzindo, eu percebi o tanto que eu amo de paixão. Primeira coisa que eu fiz agora, quando eu comi o primeiro pedaço do bolo, foi falar, ai, que saudade que eu tava. Segunda coisa foi comer metade sozinha, e eu tô falando isso pra vocês terem ideia de tão gostosa que é essa receita e do tão especial que ela é. Eu espero que você goste, e se por acaso você é novo por aqui e também gosta de receitas fáceis, simples e deliciosas, já te convido a se inscrever no canal para ficar por dentro do conteúdo. Começando a nossa receita, a gente vai precisar de um liquidificador e eu já vou quebrar 6 ovos separadamente e colocar todos aqui no copo. Os 6 ovos estão aqui e agora a gente vai bater por volta de 1 minutinho. Ovos batidos e agora nós vamos adicionar os outros ingredientes. São 8 colheres de sopa de açúcar, 6 colheres de sopa de achocolatado em pó, 2 colheres de sopa de margarina, e agora nós vamos bater novamente até misturar bem. Já tá tudo bem batido, foram aproximadamente 2 minutinhos. Agora nós vamos adicionar 1 colher de sopa de fermento em pó. E para misturar a gente vai voltar a bater, só que na velocidade 1, na velocidade mínima. E é bem rapidinho, só para incorporar o fermento mesmo. E agora nós vamos adicionar 100 gramas de coco, é um pacotinho, esse aqui é coco em flocos, se você quiser pode usar o coco ralado também, é somente a textura que vai mudar um pouco. Para misturar o coco eu vou utilizar a opção pulsar do liquidificador, porque eu não quero que ele fique totalmente triturado. Aqui eu tenho uma forma de furo, eu já untei e passei achocolatado em pó, e agora é só despejar a massa. Prontinho, agora é só a gente levar para o forno pré-aquecido a 180 graus. Depois de 30 minutinhos, retirei o bolo e eu espetei um palitinho, ó, saiu limpinho. Então ele já tá assado. E outra dica também para esse bolo é que nas laterais ele vai ficando soltinho. Então nas laterais ele solta. Lembrando que o meu forno é elétrico e isso pode variar de acordo com cada equipamento. E outra dica super importante para esse bolo é que para desenformar a gente precisa esperar ele esfriar bem. Ele não pode estar quente. Então agora o bolo já esfriou, vou passar uma faquinha aqui em volta.
Gente, a textura desse bolo é maravilhosa. Além dele ficar super fofinho, ele fica bem úmido. Fica uma delícia. E se você quiser acompanhar com alguma calda, vai ficar super gostoso também. Dessa vez eu optei por não colocar cobertura, mas eu vou despejar um pouquinho de coco ralado aqui em cima, para ele ficar bem bonito. E aí, se você gostou dessa receita, já comenta aqui embaixo e curta este vídeo. Te vejo no próximo, muito obrigada, tchau!